Obrigado, Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sras. Deputadas. O crescimento desenfreado da produção de olival e amendoal intensivos e superintensivos está a consumir recursos locais e a ocupar o território de forma abusiva, em especial nos distritos de Beja e Évora. Muitas localidades estão circundadas de quilómetros consecutivos de olivais e amendoais, intensivos e superintensivos. Estas novas explorações agrícolas, muitas de capitais estrangeiros, estão a consumir de forma quase exclusiva e não democrática os recursos hídricos locais e a transformar a paisagem. Sim, transformar uma paisagem inteira, assim como consumir a quase totalidade da água do Alqueva, o maior investimento público em regadio que o país algum dia fez, são decisões que devem estar entregues à democracia. É preciso ouvir as populações na transformação e gestão dos seus territórios, ainda mais quando essa transformação é tão significativa e consumidora de dinheiros públicos. Alguém perguntou quem vive no concelho de Ferreira do Alentejo, em Serpa ou em Beja, em Fortes, em Estremoz ou em Veiros, se concordam com o que está a ser feito à porta de sua casa? Dezenas, centenas e por vezes milhares de hectares consecutivos onde se aplicam milhares de litros de pesticidas com turbinas de alto volume, por vezes a 5 e a 10 metros de distância das habitações, com os ventos a entrar pelas janelas e a contaminar as suas casas. Para agravar o problema, instalaram-se na região indústrias de transformação de um subproduto desta atividade, o bagaço da azeitona, que estão a degradar a qualidade do ar e a desrespeitar a população local, que deixou de poder abrir a porta da janela de sua casa. Estão sob fortes suspeitas de causar doenças respiratórias, que se tornaram mais frequentes na região. Os produtores de olival intensivo e superintensivo vestem-se hoje de ambientalistas e afirmam que afinal praticam olivicultura moderna, mas como se sabe, há quase 20 anos que as colheitas noturnas matam milhares de aves por ano no Alentejo e só no ano passado se ouviram os primeiros representantes dos olivicultores a apelar à paragem da colheita noturna. Foi precisa a ameaça da fiscalização e das multas do ICNF. Assim se desmascaram as falsas preocupações ambientalistas. Que modernidade é esta? E que força de trabalho, em que a força de trabalho aplicada são trabalhadores migrantes, frágeis e chantageados, de tal forma descartáveis que depois da última colheita da azeitona, dezenas deles foram abandonados em habitações sobrelotadas e provisórias e só a solidariedade das populações locais lhes deu de comer. Sem regras rigorosas, sem regulamentação, sem fiscalização, provou-se que não se pode esperar a responsabilidade social nem ambiental de muitos promotores do olival intensivo e superintensivo. Para responder a todos estes abusos, o Bloco de Esquerda apresenta hoje a votação propostas concretas. A proibição das colheitas mecanizadas noturnas. A suspensão imediata de novas plantações e adensamentos de olival e amendoal intensivos e superintensivos. O licenciamento obrigatório para todas as plantações. A obrigação de avaliação de impacto ambiental em áreas superiores a 50 hectares, sejam novas ou contíguas. A distância mínima de 300 metros às zonas habitacionais. A implementação de zonas tampão obrigatórias para a proteção de linhas de água, vias públicas e habitações. Os diversos grupos parlamentares têm hoje a oportunidade de aprovar estas propostas e proteger o território, os recursos naturais e a qualidade de vida das populações locais. É nosso entender que é preciso travar a expansão de modelos agrícolas que lesam o interesse público e iniciar um processo de transição ecológica, agroflorestal e alimentar, que responda ao desafio das alterações climáticas, promovendo a soberania de forma democrática, porque todos temos o direito de decidir como são produzidos os nossos alimentos. Quem faz esta luta pode contar com a força do Bloco de Esquerda. Muito obrigado.